Fala, gurizada, aqui quem fala é o Chuck e galera, estamos de volta aqui ao nosso Planet Coaster para mais um vídeo. E no episódio de hoje, galera, quero construir a nossa primeira montanha-russa do parque. Eu já coloquei ela aqui na pesquisa, né? Porque eu quero fazer a montanha-russa de madeira, que eu acho sensacional, galera. Então já tá aqui na pesquisa a montanha-russa de madeira. Vai sair um pouco caro, até porque eu aumentei aqui o orçamento da pesquisa para fazer mais rápido, né? E galera, tem uma novidade muito boa para vocês, que é o seguinte. Estou com todas as DLCs do jogo, ou seja, tem muita coisa para pesquisar, para a gente construir. A série de Planet Coaster aqui no canal vai ir longe demais, cara. Pode ter certeza disso. Então, se tu tá chegando agora no canal, não conhecia e gosta de Planet Coaster, te inscreve aí, cara, porque essa série vai longe. E o nosso parque, né, modéstia à parte, tá ficando sensacional, galera. Eu dei uma preenchida aqui na área dos brinquedos radicais, né, que eu falei para vocês que eu ia fazer em off. Eu fiz, olha só, aqui tá o nosso, como é que é o nome mesmo? Saicola. Decorei ele com um monte de tulipa aqui em volta. Mano, vocês não têm noção o trabalho que isso me deu, cara. E eu fiz duas vezes, porque eu não tinha feito esse desenho aqui na primeira vez, não tinha ficado muito legal. Eu fiz umas ondas, uns círculos, não ficou muito legal. Aí eu achei mais interessante eu fazer meio radial assim, ó, seguindo aqui os traços do próprio brinquedo, ó. Então eu fiz esse tipo de decoração. Mano, ficou muito bonito, na minha opinião, né? Na minha humilde opinião. E de resto aqui, galera, né? Seguir o padrão aí que a gente vinha usando aí no parque, né? Os cipestres italianos, as plantinhas e a nossa topiária, né? Aqui fazendo o contorno aqui do brinquedo, né? Então essa área aqui de brinquedos radicais está bem mais atraente para os visitantes, né? Eles estão vindo mais para cá agora, né? Os brinquedos têm as filas mais interessantes, estão todos aqui com 100%, né, de atratividade de fila. Então ficou muito melhor aqui essa parte do parque aqui para os visitantes. E sem falar que eu coloquei um monte, né? Um monte de lojinhas novas aqui para eles. Tem praticamente de tudo, ó. Tem lojinha de balão, tem pizza pen, aqui tem maquininha de cachorro quente, que eu até tô bem curioso para saber como é que funciona essa maquininha aqui, né? Um cachorro quente de máquina. Eu não compraria, né? Mas tá ali. Pelo visto não tem ninguém comprando também, né? Tem que abrir ele. Já tá aberto. Aqui tem água, né? Olha, a gente liberou água, né? Eu acho que eu não mostrei para vocês da pesquisa anterior. E aqui tem suco. Bem bacana também, né? A gente tá vendendo suco de cassis, de laranja e frutas do verão. Ok, né? Ok. E aqui nós temos energético. E mais uma maquininha aqui para roubar dinheiro das pessoas, né? Aliás, essa maquininha aqui, ó, a gente pode configurar a chance dos visitantes vencerem aqui, né? De conseguir pescar o bichinho ali, ó. Tá em 50%. Eu vou manter padrão aí por enquanto. E é isso aí. Bom, eu acho que é isso aí, de lojinha nova, então é isso aí. O resto é só decoração mesmo, que eu queria mostrar para vocês, né? Pergolado, né? Repetiu o estilo lá que a gente estava utilizando lá na parte dos brinquedos mais calmos. Inclusive aqui eu coloquei um pergolado novo também, ó, que aqui não tinha. Tá tudo 100% agora, galera. Não tem mais nada aí pendente para fazer. Basta a gente partir aí para nossa montanha-russa ou qualquer outro brinquedo que seja. Eu não sei se eu mostrei para vocês essa lojinha aqui, esse cantinho que eu fiz. Eu acho que sim, né? O Chief Beef aqui, ó. Dei uma decorada também. Eu acho muito legais esses objetos cênicos que tem aqui no jogo, cara, que fazem referência às marcas. Eu acho muito legal. Eu tenho usado bastante eles. Aqui também eu usei a placa dos balões, né? Se vocês lembram bem. E é isso aí, gurizada. Tá ficando muito bacana aí o nosso parque, então só tá faltando mesmo uma montanha-russa. Ah, outra coisa que tá faltando é o kart, cara. Só que eu tava vendo aqui, galera, eu tava fazendo uns testes, e para liberar o kart é bem chatinho, cara. Tem que fazer um monte de pesquisa aqui em sequência. Eu não sei exatamente qual é a sequência que tem que fazer, mas eu acho que a gente começa pela expedição natalina. Então eu vou colocar aqui, vou deixar no orçamento reduzido mesmo, para não gastar muito aí do nosso dinheiro. E aos pouquinhos a gente vai indo. Outra coisa que eu percebi é que as pessoas estão achando o ingresso bem barato ainda. Então vamos passar aqui de 8 para 12 pila e o da criança de 7 para 10. Porque eu vejo muita gente comentando aí no parque, né?
que a entrada do parque é uma pechincha e que tal brinquedo é baratinho também e não sei o quê. E então, né, tem que dar uma arrumada nisso aí, né? As filas aqui, ó, sempre lotadas. Deixa eu ver uma coisa, ó. Esse parque é uma pechincha, a entrada é barata e agora a Sizer também é baratinho. Tá vendo, ó? Tá todo mundo achando aí super barato. Inclusive, eu tava pensando até em aumentar aqui o preço do ingresso dos brinquedos. Vamos botar tudo aí, ó. De 6 para 7 pila. De 7 para 8. É porque a fila tá sempre lotada, significa que a galera tá disposta a pagar aí, né? Então, vamos dar uma aumentadinha aí no valor. Aqui também de 9. Pô, isso aqui já é 9 pila, tá? Mas a fila aqui já não tá grande, ó. Esse daqui, inclusive, daria até para reduzir um pouquinho o preço, né? Cadê aqui o prestígio? É que ele já não é um brinquedo novo, né? É, vamos baixar um pouquinho para deixar ele um pouco mais atraente. Aqui também, ó, o T-Cups, já, eu acho que já perdeu bastante prestígio, ó. Daqui a pouco ele pega aqui o status de envelhecido. É, então vamos dar uma baixada aqui, vamos botar 4 pila nesse daqui. Esse daqui é novo. Esse aqui é novo que eu sei, ó, novinho. Dá pra aumentar aqui mais um pouquinho, bota 5 pila. E o nosso brinquedo do povo, deixa eu ver aqui. É, ele ainda... Deixa eu ver como é que tá a fila. Tá bem pequena. Tá bem pequena. Então vamos reduzir só um pouquinho. O nosso carrossel, que é um verdadeiro fracasso, né, cara? Olha só, nunca tem ninguém aqui na fila do carrossel. Impressionante, mano. Inclusive, deixa eu configurar aqui, ó. Vamos botar qualquer lotação. E vamos deixar essa porcaria 3 pila, ao invés de 3,50. É o carrossel, cara, foi o pior brinquedo que eu coloquei no parque. Não fez sucesso nenhum. Ninguém se interessou aí pelo carrossel, né? Bom, deixa eu ver aqui como é que tá a pesquisa, se a gente já tem a montanha-russa. Não temos. Eu vou ter que dar uma acelerada aqui, então. Enquanto isso, galera, tem outra coisa que eu quero fazer, que é a questão aqui dos funcionários. Eu quero fazer treinamento. Pera aí, deixa eu desacelerar aqui. Ó, tem alguns funcionários que estão bem insatisfeitos. Ela tá reclamando que não teve um minuto pra ela o dia inteiro. Tá, trabalhou muito, né? É, eu vou fazer, deixa eu ver, deixa eu colocar um treinamento em todos os funcionários. Isso aqui vai me custar um pouco, mas eu acho que vai melhorar bastante aí o ânimo deles, a eficiência dele. Enfim, eu acho que vai melhorar muito aí, cara. Então, muito importante fazer isso. Outra coisa que eu tava pensando em fazer é colocar todos os vendedores no modo trânsito livre, para eles mesmos escolherem aí qual é o local mais adequado para eles trabalhar. E outra coisa, como eu coloquei um novo prédio de funcionários aqui, ó, eu tenho que colocar um benefício. Eu tinha esquecido. Vamos colocar clube social. Aí. Capacidade para 4 trabalhadores, eu acho que tá ok. Ó, nossa pesquisa tá saindo aqui, ó, 98%, montanha-russa de madeira, vamos lá, tá quase, vamos lá, tá vindo... Aí, ó, montanha-russa liberada, então, montanha-russa vintage, né, faz parte do pacote aí, vintage do Planet Coaster. Aliás, galera, né, todas as DLCs do Planet Coaster, né, quase todas, né, as mais recentes até não, elas estão em promoção aí na Steam, né, então aproveitem aí quem tiver interesse em comprar. É, eu não sei quando que eu estarei postando esse vídeo. Bom, eu estou gravando no dia 3 de julho, né? A Summer Sale vai até o dia 9? Não sei. Bom, não sei. Mas enfim, galera, montanha-russa de madeira. Vocês lembram aí no começo da série que eu falei que eu queria colocar uma montanha-russa... Pera aí, cadê a entrada do parque? Aqui, ó. Eu queria colocar uma montanha-russa do outro lado aqui do lago, pro pessoal que entra no parque, observa aqui pelo mirante e enxerga a montanha-russa de fundo. Pois é, cara, eu ainda acho que essa ideia é muito boa. Porém, a montanha-russa de madeira, ela não é muito bonita vista de longe, né? Porque tem muita estrutura aí para sustentar ela. Então eu acho que eu vou deixar para colocar um outro tipo de montanha-russa aqui perto do lago, né? E aqui, ó, em volta desse laguinho aqui vai ser o nosso kart, tá? Esse espaço aqui já tá dedicado pro kart. Inclusive, quero fazer túneis através desse morrinho aqui, né? Então, a montanha-russa de madeira, eu acho que eu vou colocar nesse canto aqui,
Até porque nós já temos aqui os brinquedos radicais, então eu acho que pode ser bem interessante a gente colocar ela aqui. Só tem um detalhe: eu nunca construí montanha-russa no Planet Coaster, então provavelmente, né? Muito provavelmente, não vai ficar lá essas coisas, né? Mas vamos lá, vamos tentar fazer o melhor possível. Deixa eu só salvar aqui o jogo, que qualquer coisa eu posso dar um load ali e voltar, né, no nosso dinheiro, beleza? Bom, então vamos lá, né? Vamos começar aqui colocando a estação. Tentar fazer ela um pouco mais comprida. Eu acho que aqui assim pode ser um bom local para começar uma estação. Deixa eu ver, ela sobe aqui, faz umas curvinhas aqui, pá, desce e fecha aqui, né? Eu acho que aqui tá bacaninha. Bom, qualquer coisa eu dou uma movimentada nela também, né? Eu não sei o quão grande tem que ser a estação, né? Por via das dúvidas, eu vou aumentar um pouquinho mais, tá? Vou botar o dobro aí do padrão que o jogo forneceu. Então vamos lá, vamos começar aqui com a corrente içadora, né, pra gente fazer o vagão subir, né? Deixa eu ver. Tá aqui a corrente, ó, vai fazer o vagãozinho subir. E aí tá a minha primeira dúvida: o quão grande eu faço essa montanha-russa? Será que eu meto louco lá logo na primeira montanha-russa? Então, já tá ficando alto demais, né? Eu acho que aqui tá bom, tá bom. Tá, daí a gente faz o seguinte, ó. O pessoal sobe, deixa o vagão percorrer um pouquinho, planifica. Tá, e agora? A gente faz a curva para a esquerda ou para a direita? Vamos fazer para a esquerda, né? Não tem muito espaço aqui para a direita. Tá, vai ficar legal, vai legal. Agora começa a descida, né? Vamos lá. Começa a descer um pouquinho. Na verdade, dá para descer para caramba, né? Tá, não precisa ser tudo, porque talvez eu queira passar por baixo dela depois. A volta a subir, pronto. Tá bom assim, beleza. Isso aqui vai dar náusea, hein? Isso aqui vai dar náusea, beleza. Avança um pouquinho, tá. Agora sim faz a curva pra direita. Ah, e agora sim tem que ter a inclinação, né? Se eu fizer ela perder mais um pouquinho de velocidade, gerar aquela angústia, sabe? Quando o vagãozinho fica bem devagar, aí dá aquela angústia de não saber o que que vai acontecer. Pra cá. Opa, opa, tá subindo muito, né? Pera aí. Sei não, hein? Sei não, hein, galera? Tá vendo como ela tem uma aparência estranha, cara? É, a estrutura dela, ó, é muito poluída. É muito poluída. Ih, tá acabando o dinheiro, cara. Tá acabando o dinheiro, mano. Tem que dar uma acelerada no tempo aí. Olha, galera. Se essa porcaria funcionar de primeira, eu sou o deus da construção de montanha-russa. Mas assim, ó, eu duvido. Duvido que funcione de primeira. Vamos lá, vamos ver. Vou começar o teste aqui, ó. Vambora. Duvido, ela vai parar no meio do caminho antes da primeira curva. Duvido que funcione de primeira. Vambora. Vou acelerar um pouquinho aqui, ó. Essa subidinha aqui ninguém precisa ver, né? Aí, soltou, soltou, soltou. Meu Deus. Ó, passou da primeira, hein? Passou da segunda. Eita, foi na terceira. Meu Deus, vai dar tudo certo. Ela é muito rápida. Quase que não precisou da corrente, ó. Ah, vai dar tudo certo. Esse trilho aqui, ele anda rápido. Vamos ver, vamos ver. Agora é um pouquinho mais suave. Um pouquinho. Eita, Nossa Senhora. Mano, ficou muito boa a montanha-russa, cara. Tá, esse finalzinho aqui ele tá muito rápido, né? Mas tudo bem, talvez dê pra gente colocar um freio ali, alguma coisa. Será que vale a pena? Seu brinquedo é muito assustador. Eita, Nossa Senhora. Os visitantes não vão querer andar nele. Dê uma olhada nos mapas de calor para identificar as áreas problemáticas. Ah, sério? Sério, mano? Tá, esse ponto aqui, ó, é onde tá mais assustador. Olha, eu posso tentar colocar um freio aqui, ó, galera. Freiozinho aqui. Eu não sei se tem como a gente regular a força do freio.
Ah, deu uma bela de uma reduzida, ó. Vocês lembram que a gente quase não precisou da corrente? Agora deu uma bela de uma reduzida. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Seu brinquedo excede o limite de força G. Ela afeta o fator empolgação do brinquedo. Mano, falar pra vocês que não é fácil construir montanha-russa, hein? Eu acho que eu tenho que jogar aqui com a inclinação do trilho pros lados, sabe? Pra reduzir um pouco a força G. Tá, então eu vou fazer o seguinte, ó. Vou tentar rotacionar aqui mais, ó. Pra reduzir a força G. Aí talvez eu possa colocar até mais um pouquinho de freio aqui, ó. Bota mais um pouquinho de freio. Só pra dar mais uma segurada, tá? Tá, eu acho que nesse ponto aqui a gente pode jogar também com a inclinação. Aí. Tá, e eu acho que aqui, ó, a gente pode jogar freio também, ó. Botar um freio aqui. Freio aqui. E um freio aqui. Bora, vambora, vambora. Musiquinha calma de fundo. Aí, ó, velocidade normal. Vambora. Vamos ver. Freou, freou, freou. Aí. Ela tá bem rápida ali no começo, né? Talvez dê pra dar uma segurada ali também. Tá muito rápida. Vambora, vamos ver aqui o segundo trecho, ó. Vamos ver se vai ir com menos velocidade, né? Ó, o freio aqui. Opa, deu uma segurada, não vai passar, hein? Tá muito lento agora. Tá muito lento. Agora tá cheio de freio aqui, ó. Ela vai parar, isso sim. Ela vai parar. Não parou, ó. Não parou. Boa, cara. Boa, boa. Parece bom. Vamos ver. A empolgação reduziu bastante, né? Putz, mano. Cara, é muito difícil fazer montanha-russa, mano. Empolgação 2,67, muito pouco. Medo 8,84. O medo continua muito alto. E a náusea tá 4,48. Seu brinquedo excede o limite de força G. Ele afeta o fator empolgação. Tá, quer saber, galera? Vamos fazer uma nova. Fazer uma nova. Deleta essa daqui. Vamos fazer uma nova. Vamos de novo. Tá, e dessa vez eu não vou subir tanto. Um, dois, três, tá? Sobe só três. Eu acho que antes eu subi quatro, né? Não lembro. Ó, eu não vou fazer ela ir até o chão, porque eu já tô sentindo aqui que ela tá pegando bastante velocidade. Então vamos dar uma leve subidinha. Tá fazendo uma curva aqui, ó, bem por dentro. Não tenho a menor ideia de como que tá a velocidade desse negócio, cara. Mano, essa montanha-russa aqui tá muito maluca, velho. Será que ela vai fazer o caminho todo? Tava pensando em fazer ela subir de novo, mas eu já tô achando que não vai valer a pena. Então vamos só fazer ela avançar aqui, ó. Aí. Tá, fechou a nossa montanha-russa. Bah, não sei, hein. O problema é que a parte mais bonita dela tá aqui, ó. E ficou atrás da própria montanha-russa, né? É, essa montanha-russa de madeira, ela é legal, cara, mas ela não é muito bonita, não. Então tá, vamos lá. Vamos fazer o teste aqui. É pra ela tá bem mais suave do que a anterior que a gente fez. Vambora. Ela já não tá tão rápido, né? Por enquanto. Ok, uma velocidade boa. Uma velocidade bem boa. Ali tá meio assustador. Aqui ela vai ficar bem rápida. Olha, interessante, hein? Tem um trechinho ali que me pareceu bem assustador, bem... Olha, cara, até que ficou boa, ó. 4,69 de empolgação, 13,81 de medo, 1,65 de náusea. Nossa, acho que ficou muito boa, cara. Inclusive aqui, ó, a gente pode fazer mais um elevadinho, ó. Aí, só pra dar um medinho.
Aonde que tinha ficado muito rápido? Acho que era aqui assim, né? Aqui assim ela baixou muito. Será que eu consigo corrigir? De boa? É meio difícil a gente ajustar a montanha russa, cara. Ah, mas eu posso alongar ela aqui, ó. Acho que alongando ela ali já melhora um pouco. Ok, tá. E nada me impede de colocar um freio aqui, né? Só para dar uma segurada aí na velocidade. Ok, eu acho que ficou bom assim, galera. Vamos fazer só mais um teste. Primeira montanha-russa aí do nosso parquinho. Aliás, o nosso parque não tem nome, né? Se alguém quiser deixar aí a sugestão. Vamos ver aqui que vai ter o freio. Aí, segurou. Ih, ficou muito lento. Nossa senhora, que isso, minha gente. Que isso. Botei muito freio, né? Eu acho que só esse daqui já é suficiente. Aí, vamos ver, vamos ver. Vamos passar aqui, freou. De leve. Aí. Sobe, desce, ó. Desce, sobe, desce. Aí, tá bem suave. Tá bem suave, bem suave. Vamos ver qual vai ser a pontuação. Olha aí, ó. Náusea 1.06. Caraca, só isso. Cara, eu acho que tá muito boa, hein? Pra primeira montanha-russa. Eu acho que tá muito boa. Deixa eu ver aqui as pesquisas, né? Deixa eu ver. Liberou aqui expedição natalina. Brinquedo com trilho. Daí é o seguinte, ó. Liberou aqui, ó. Todos a bordo. Aí depois vai liberar mais uma e essa uma libera depois o kart. Eu acho que é isso. Então é isso aí, galera. Vamos só colocar aqui a nossa entrada da nossa montanha-russa, né? Será que o pessoal... Ah, aqui é pra entrar nos vagões, né? Tá, mas me diz uma coisa. Por que que não tem... Por que que não tem vagão? Número de vagões. Número de trens. Dois. Aí, ó. Dois trens. Lotação máxima, 2 minutinhos. Essa fila tá ficando um pouquinho grande, né? Mas tudo bem, ó. Ah, como assim não dá pra passar por cima aqui, mano? Sério? Ah, ia ser tão legal se eu pudesse. Ok, tá, eu acho que é isso aí, galera. Tá, então, a nossa primeira montanha-russa. Vamos abrir ela aqui. Vou dar uma bela de uma acelerada aqui no tempo. Vamos fazer a galera chegar aqui, ó. Mas antes disso... Aliás, enquanto isso, né, vamos só colocar algumas árvores completamente provisório. Completamente provisório, tá? Só pra gente aumentar um pouquinho aí a atratividade, né? Depois eu ajeito. Depois eu arrumo tudo isso aqui, fica tranquilo. Pronto, só pra dar uma leve embelezada aí na nossa fila. Como é que tá a fila? 16%? É, tem muito aí pra melhorar. Vamos nessa câmera aqui, porque a primeira pessoa nós já observamos, né? Vambora. Eu acho que a galera vai gostar dessa montanha-russa, cara, porque a náusea tá bem baixa, o medo tá ok e a empolgação tá bem alta. Vambora. Que da hora, mano, que da hora. Segura, peão! Bracinho pra cima. Caraca, ninguém levanta o braço, não? Olha ali se abaixando. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui se alguém vai levantar o braço. Olha ali, levantaram o bracinho. Uhul! Que da hora, mano. Que da hora. Esse jogo é demais. Galera, adorei a nossa montanha-russa. Espero que vocês tenham gostado também. Depois eu vou dar mais uma caprichada aqui no entorno dela. Trago novidades no próximo episódio, assim como fiquei devendo para vocês uma decoração em volta aqui das novas lojinhas, né? Mas era isso aí para o episódio de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele joinha para dar aquela fortalecida e se inscreva aí no canal para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.